Boa tarde, crianças, tudo bem? Hoje nós vamos trabalhar um dos símbolos da festa junina. Nós vamos trabalhar a fogueira. Muito bem! A fogueira é um dos símbolos da festa junina, por isso que a gente canta essa música que tá tocando aí. Pula fogueira, ioiô, pula fogueira, iaia, né? Então, essa é a fogueira. Vamos usar as nossas letrinhas para escrever fogueira. Vamos lá? Que letras eu vou usar para escrever o fo? Essa aqui, né? O nosso F. Então, nós vamos colocar aqui, ó, fo. Aí, nós usamos o F, mas é fo. Falta esta letra, a letra O. Então, nós vamos colocar aqui o da fogueira, fo. Agora, nós vamos escrever G. Para escrever G, eu vou usar a letra G, né? Vou colocar a letra G aqui. Vou usar essa letra, que é a letra U. Vou colocar aqui a letra U. Vou usar essa letra E de Emily, né, Emily? E aí, eu vou colocar aqui fo e eu escrevi G, G-U-E, fogue. Agora, eu tenho que escrever I. Que letra eu posso usar? Esta aqui. Esta é a letra I. Então, eu vou pegar a letra I e vou colocar aqui fogue I. Aí, eu vou escrever Ra. Eu vou usar primeiro esta letra, que é a letra R do Rian, né, Rian? Letra R. E depois eu vou usar a letra A, tá? Ara. Então, vamos lá. Eu escrevi fogueira. Eu escrevi fogueira, viu como é fácil? A gente usou as letrinhas do alfabeto e escreveu fogueira. Tem a fogueira, tem o balão, tem a bandeira.